Davi, a Maria, vai ser Maria ou atleticana? Vixe, Maria, não sei. Davi, você seria advogado do diabo ou do de Macedo? R. Soares. Davi, o nome Valdemort te lembra alguma coisa? Sua mãe. Nossa! Porta. Não, você vai fazer pergunta ou ficar mandando fazer coisa? Ai! Nossa! Você pregaria na fenda do biquíni? Que é fenda do biquíni? Ah, não, eu só assisto de Dom Funk pra trás, eu não assisto. Não preciso não. Você usou a poção Félix Feliz pra conquistar a Natália? Não, foi cocaína mesmo. O que é mais emocionante? Ver o jogo do São Paulo ou o filme do Bambi? Tomar quick de morango. Complete. Ney está para amar, assim como Davi está para... Oscar Niemeyer. Complete a frase. Quando Deus me desenhou, Ele tava jogando ping-pong. Águia ou galinha? Bênção ou maldição? Snoopy ou Scooby-Doo? Totó. Qual gestação começou primeiro? Pera, eu não entendi. Fala com calma. Qual gestação começou primeiro? A sua ou da Natália? A minha, com certeza. Com certeza foi a minha. Dentro do jogo Mario, você passou por uma fase difícil? Muitas. Rob Bell ou Robin? Robin do Batman mesmo. Complete a música. Baby, baby, baby. Complete a frase. Com grandes poderes. Nossa! Nossa! Com grandes poderes. Grandes tapas nos gagos. Você prefere a Pedra Filosofal, o Cálice de Fogo ou a Rosa Ungida? A Rosa Ungida da Universal, é claro. Apocalipse zumbi ou Restart contra-ataque? Restart contra-ataque. Bem crente. Versículo da Bíblia. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida. Aplaude aí, Muito bom. Ninguém vai ser expulso. Quem foi que criou você? Então você vai ser expulso. Nós vamos inaugurar aqui hoje um quadro novo. Diga, ó!